Fala galera, boa tarde, como é que vocês estão, galerinha? Vim aqui na chácara, aqui trazer minha filha aqui na chácara. E agora eu tô voltando pra casa, registrando pra vocês aqui um pouco do trajeto da volta. Mas eu tenho que passar aí agora. Isso que o meu tá aí passar aí. Passou apertadinho. Isso é o que mais passou, né? E daí, pessoal, tô filmando um pouco do trajeto da volta pra vocês. Sentido casa, né? Estrada um pouco ruim. Ali na coisa, eu sou paro pra me dar uma arrumada no celular, que ele tá meio torto. Pra não ajeitar a filmagem. Vou filmar um pouco do trajeto da volta pra galera aí, né? Acompanhar, né? E aí, já quem chegou no vídeo aí, pessoal, lá, vamos deixar um joinha aí. Curtindo, comentando, compartilhando, se inscrevendo no canal aí, né? Canal Marcel Natureza aí. Registrando um pouco da paisagem aí para vocês. Paisagem da natureza, né? Natureza é linda demais, né? Deixa eu reter um pausa aqui, um dia então. Aí, rapaziada, agora. Agora vai, continuando o vídeo aí, né? Que eu dei um pausa ali para arrumar aqui. É, rapaz, aí tá um pouco de barulho de vento. O caso que tá na estrada de chão, né? Sempre tem barulho de vento, né? E também aí tá um pouco balançando o vídeo aí, porque é na estrada de chão, né? Tem de já agradecer a todos os inscritos do canal aí que tá sempre nos acompanhando. E vou registrar um pouco pra vocês aí. Você tá vendo, né? Até pra gente. Aqui, pessoal, não tá muito legal não. Tá meio esburacadinha, viu? Tá meio esburacada. Vamos tocando o barco devagarzinho aí, né? Chegar o topo do morro lá em cima. E cruzando aqui o meio da natureza aqui, né? Mostrando pra galera aí um pouco do trajeto da nossa volta e deixar minha filha numa chácara ali. E daí eu falei, não ia estar vindo de lá pra cá porque eu e o marinheiro nem me lembrei, né? Daí agora eu falei, rapaz, eu vou registrar o trajeto da volta e registrar pra vocês aí. Perdão, não vi aqui, deixa eu encostar embaixo. Opa, encostou não. Você vai entrar na volta. Vai vir também, pessoal. Vamos ver se eu resisto até a entrada da cidade lá, não sabe? E daí eu falei: eita, menino. Carro baixo é ruim por isso. Encosta bastante, encosta no chão. Você tá doido, menino? Cuida. Um abraço aí pra todos os meus seguidores, galera que segue o Marcel Natureza. Por isso que eu tô pro carro. Meu amigo Zé do Fusca, acabou testado. Meu amigo Marco Dias, Damião, Sara e Gaelzinho, Zé Brito, Zé de Brito. Um abraço pra essa galera aí, pra meu pai, seu Chico Casimiro, Zé Neto. Um abraço pra minha mãe, Dona Luciana, e todos meus irmãos. Mandar um abraço pro meu afilhado Enzo, lá no Trapiá, e o Heitorzinho, rapaz. Minha irmã Rafaela. Um abraço pra minha família aí, Deus abençoe cada um da minha família, meus irmãos, meus sobrinhos, meus amigos também aí, né? Assistir esse vídeo aí, não sei quanto os amigos vão assistir esse vídeo, mas quando os amigos, algum dos meus amigos assistir esse vídeo aí, recebo meu abraço aí, o meu carinho aí, né? Obrigado por estar acompanhando esse vídeo aí, não sei quanto vocês vão assistir esse vídeo, mas hoje é dia 9 de dezembro de 2023. Estamos aqui em Minas Gerais. Somos nordestinos do Ceará, mas estamos morando em Minas Gerais aqui, trabalhando, tentando a vida, né? E daí, deixando para vocês aqui, dois carros para o meio da estrada.
Agora a ideia é bom, como é que vai passar? Opa, ainda está quebrado, hein? Quebrado esperando alguém. E aí, chefe, tá Oh. quebrado aí, é? Tá não, você tirou um colega nosso. Ah, Valeu. beleza, falou. Obrigadão. Falou, chefe. Valeu, amigo. Achei que o cara tava quebrado ali, galera, mas não tá, tá esperando os amigos chegar, né? E olha a vista aqui, pessoal. Agora eu vou pegar um desvio aqui, pessoal. Não sei se a estrada vai estar boa, né? Me disseram que lá tava boa a estrada. Me disseram, né? Vamos ver se eu pego esse desvio aqui por um de casa. A cidade fica bem pertinho aqui por dentro desse desvio, né? Agora não sei se a vista vai estar bonita. Se vai estar boa, né? Olha aí, galera. Eu gosto disso daqui, ó. Aí, ó. Boi e vaca aqui do lado, comendo os animais comendo aí, ó. Isso aqui que é minha paixão, é isso aqui, né? Descer por aqui, deixa eu ver se a estrada tá boa. Ixi, Maria, tá feio demais. Pessoal, vou mostrar pra vocês aqui. Vou parar o carbi aqui e vou mostrar pra vocês, calma aí. A estrada que eu tava querendo ruim. Só parar o carbi aqui. Vou parar o carbi aqui. Sim, é outro lado pra passar ali pelo outro lado, né? Deixa eu dar um. Aí, rapaziada, os boi e vaca aqui, ó. Estrada que eu disse que não era, que era por aqui, ó. Por aqui, essa estrada aqui, ó. Mas aqui tá muito esburacado. Não sei se dá pra me descer aqui. Se der pra me descer aqui, dá pra me sair lá do outro lado, né? Aí tá muito esburacado. Não dá pra me descer aqui, não. Tá feia a estrada aqui. Não dá pra me descer aqui, não. Se eu pegar aqui, galera, ó. Eu descobri aquele outro lado, do outro lado lá, ó. A serra lá. Eu chego na cidade, não sabe? Mas a estrada tá feia, eu vou por aqui não. Aqui é um desvio, tá vendo? A cidade fica ali de trás. Aí agora eu vou voltar e pegar pra casa. Olha o carro lá, ó. Deixei o carro ali. Olha os boi e vaca aqui, ó. Vou mostrar pra vocês as vacas aí, ó. Os boi e vaca aqui, ó. Ei, ei. Ó. Aí, galera, ó. Aí, rapaziada, eu amo isso aqui, natureza, animais. Eu tô no Nordeste, minha vida é num sítio. Eu moro na cidade porque eu o carro transporte nosso aqui. Eu moro na cidade porque trabalho na cidade. Eu não gosto de cidade, não, é bem sincero. Eu moro na cidade. Porque eu trabalho na cidade, mas não gosto de cidade não. Acho que é sítio, roça, animais. Tá no meio do mato. Meu negócio é estar no meio do mato, galera. Ele fala, você gosta de estar no meio do mato, rapaz, eu gosto de estar no meio do mato. Não gosto de cidade não. Eu moro em cidade porque eu trabalho, mas meu negócio é natureza, é os animais no meio do mato aí. Entendeu? Agora eu vou pegar por aqui. Vou dar uns pausas no vídeo aí também, galera. Dar uns cortes para não ficar muito grande. Pra nós subir por aqui. Se eu pegasse por lá, lá é mais perto. Chega na cidade rapidinho. Mas o negócio é a estrada ali, o desvio tá feio. Não sei se o desvio tá feio, é todo. Aí o cabo se apruma, né? O cabo anda bem aprumadinho. Acabando é aprumado. Isso aí, galera. Você caiu de paraquedas nesse vídeo aí, deixando o joinha, se inscrevendo, comentando, né? Deixando ver se você gostou aí do trajeto. É um trajeto meio ligeiro, né? Que eu tô em hora de almoço também. A gente tem que voltar logo. Eu vi um pausa bio ali. Agora nós estamos quase chegando na cidade já aí, galera. O carro aqui. A cidade já tá se aproximando aí. Baixar aqui o frio, dá um barulho de vento aí.
se dá como parar de eu filmar um pouco da vista aqui, aqui pra vocês. A vista aqui é linda demais, você tá doido. A vista daqui é linda, hein? Deixa eu ver se eu vi o celular aqui pra vocês verem aqui, pessoal. O outro lado aqui, ó. Olha aí, galera, onde é que eu tô aqui? Parei aqui na estrada aqui, ó. Cidade já fica pra ali, já de um pausa no vídeo lá, ó. Ó a vista lá pra frente aí, ó. Aí, ó. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem aí, ó. Ou as serras pantaneiras aí, ó. Que é lindo demais, né? Eu tô em horário de almoço, não posso demorar muito. Mas que é lindo demais, né? Qualquer dia desse, claro, que eu não tiver trabalho no dia de domingo, eu vim aqui filmar pra vocês, né? Vou vir aqui filmar pra vocês aqui. Pra vocês verem a boniteza que é esse lugar aqui, né? E rodando devagarzinho aqui, ver se também daqui dá pra pegar melhor pra vocês verem aí, ó. Se tiver lugar bonito igual esse aqui, eu desconheço. Ô, lugar bonito. Uma vista aqui é privilegiada demais. E os pássaros cantando aí, falando a natureza, né? Olha. Os cabos aqui andando rapidez que... Bora vir aqui, eu encerrar o trajeto do vídeo hoje bem aqui, galera, com essa vista pra vocês aí, beleza? Encerrar aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, ó. Quem assistiu até o final, curte, comenta, compartilha. E quer que vocês achem essa vista aí, mundo, meu Deus, aí, ó. Aí é lindo demais, hein? Deus faz as coisas perfeitas, né, galera? E o cara pensa que as nuvens estão no chão, baixando, né? Aí, ó. E a parte mais alta que tem aqui na cidade, né? Eu posso chegar na primeira na entrada da cidade aqui. Isso aí, pessoal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Cuida. Finalizando aí com essa vista linda e maravilhosa.